Alô, alô, muito bom dia, senhoras e senhores passageiros. Sejam bem-vindos a mais uma transmissão da Simulação Radical. Hoje estamos decolando aqui o gigante, o Antonov AN225 da pista aqui de Esquiatos, na Grécia. E olha que bacana essa pintura nova aqui desse gigante, hein? Olha que legal, hein? Pra você que está chegando agora, se acomode na poltrona e vem comigo acompanhar essa belezura de aeronave, hein? Olha que top. Vamos chegando, hein? Olha só, para você saber, esse gigante tem 6 motores de pura potência, hein? E leva nas suas asas mais de 250 toneladas de combustível. E o peso desse avião vazio é mais de 250 toneladas também. E o mais incrível de tudo, o seu peso de decolagem máxima é de 750 toneladas, hein? É algo inacreditável. Então vem comigo para a live. Ele é tão gigante que para taxiar, para fazer o backtrack ele demora um pouquinho. É muito gigante, então ele precisa com muita paciência para não exceder o limite da pista, hein? Muito impressionante. Valeu, Marlene, bom dia. Bom dia a todos os amigos e amigas que estão assistindo, hein? Bom dia, boa tarde, boa noite para quem for assistir depois. Muito obrigado pela compreensão. Ladies and gentlemen, welcome to a Simulação Radical, hein?
Olha que legal, vamos pegar de outro ângulo agora a partida desse gigante, hein? Muito top. Muito bom dia, meu amigo Ricardo Senna, hein? Diretamente de Natal, Rio Grande do Norte, hein? Vamos fazer sim, hein? São Gonçalo, né? Pra base aérea, pode deixar, qualquer hora a gente vai fazer sim. Grande abraço, Ricardo. Grande abraço aos amigos aí que vão chegar depois também. É uma satisfação enorme ter você na nossa live. Tamo junto. Muito obrigado, Edson Lima. Bom dia. Vamos chegando, hein?
Muito bom dia, Jairdes. Bom dia, senhoras e senhores. Muito obrigado pela companhia nessa live da manhã. Fiquem com Deus e até a próxima live. Tchau, tchau.